dá incontinência. Agora não dá. Espera aí, Ju, não ligou direito não, tem que pegar o que acontece. Frente. Como você sabe? Não mexe aí, filha. Ou. Oh. Peraí, tá? É sim, pai, dá pra ver, eu tô vendo aqui. Nossa, já tô atrás de você, pai. Tô na 3 volta. Eu tô atrás de você, pai. Tô na 3 volta, é 4 voltas. Olha eu passando por você, ó. Viu? E olha que eu já tava na sua frente, pai. Você sabia que eu já tava na sua frente? Uma vez? Peraí, deixa o pai terminar, tá? Vou pegar um continente. Eu acabei a última volta e você ainda vai dar a terceira.